apresenta amanhã junto com a banda Rede Ouro e também com Aviões de Forró aqui em São Francisco do Sul. Mas Ana Paula Forrozeira Silva Santos conta pra gente quem tá no palco aí em Camaçari. Eu tenho certeza que não sou só forrozeira aqui não. Muita gente que está falando também gosta de dançar um forró. Até segunda-feira eu vou provar isso para você que está em casa acompanhando a nossa transmissão do Ao Pé da Fogueira 2013. Por aqui no Cama Forró, o nosso querido Adelmário Coelho continua cantando nos grandes sucessos dele. Com vocês, Adelmário. Em sua gaiola me prendeu. Vou gritar pra todo mundo, porque até agora não nasceu um neném bonitinho, safadinho, sem vergonha como eu. Neném, bonitinho, safadinho, sem vergonha como eu. Mas você faz de mim neném, é quando a gente tá na cama. Você fala que me ama, diz que tudo aquilo é meu. Você faz de mim neném, molequinho tão dengoso, e eu fico curioso, porque você me prometeu um neném pra nossa casa, mas é que até agora não nasceu um neném bonitinho, safadinho, sem vergonha como eu. Neném, bonitinho, safadinho, sem vergonha como eu. E essa música nós gravamos para homenagear a minha querida Bahia, Bahia Forró e Folia. E a voz do povo está na rua a voz do povo. Sou a Bahia do acarajé, do afoxé, do candomblé, da vibração atrás do trio. Cada palavra de um livro de Jorge Amado, eu sou um shot regueado de Gilberto Gil. Sou capoeira jogada no pelourinho, no batuque de Carlinhos, sou o som do berimbau. Sou a mistura de chiclete com banana, sou não sei quantas semanas de folia e carnaval. Sou o forró bacana do trio nordestino, animando do beijo lindo do sertão ao litoral. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia. Sou Baracoa do Abaeté, no meio da Praça da Sé, sou Caetano em festival. Eu sou mar numa jangada de Caíme, sou o som da voz sublime de Ivete Negal. Eu sou Ivete, Olodum e Rui Barbosa, sou Moraes, Ivete Sembrona, sou Raul em alto astral. Assessorista do elevador Lacerda, venha ver que você é da toda vista original. Sou perante lá no mercado modelo, eu te vendo muito zelo, etc e coisa e tal. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia. Aqui eu deixo todo o meu axé, você já sabe como é, a minha gente, o meu lugar. Digo a Bahia de todos os santos, por todos os cantos me põe a cantar. Sou a baiana de sorriso largo, nas festas de lago de hoje e amanhã. Eu sou a água da lavagem da Ribeira, do Bonfim, do Rio Vermelho, de Itapuã. Em Salvador sou soteropolitano e na Bahia sou baiano ontem, hoje e amanhã. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia. Todo brasileiro se amarra na folia, pois o Brasil foi batizado na Bahia.
Esse ano, nosso querido Dominguinhos, com certeza está fazendo muita falta aos palcos desse Brasil. E agora Camaçari vai prestar uma homenagem ao grande, ao gênio Dominguinho. Vamos cantar comigo, vamos lá, vamos lá. Que falta eu sinto de, que falta, mas como é tão bom ficar pertinho de você assim, viu? Eu levo todo mundo, vamos lá. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Pra mim, meu jeito assim, que alegre o meu viver. Fico feliz quando vejo criança aqui, minha gente, prestigiando a gente. Beijo vocês todos, viu? Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim. Camaçari, solta a voz, solta. Eu só... Tá lindo! Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Pra mim, meu jeito assim, que alegre o Eu não ouvi o grito de guerra de Camaçari! Esse é o grito que nos emociona pra caramba, gente. Eu tenho que agradecer ao prefeito, sei das dificuldades que é fazer uma festa como essa, mas o cara tem sensibilidade com a cultura, e eu gostaria de fazer um agradecimento, é uma coisa muito pessoal do Adelmário Coelho, ao prefeito Ademar. Ele tá aqui. Ademar, por favor. É um cara do povo, é um cara assim muito simples. Eu peço a vocês uma salva de palmas para Ademar. Muito obrigado. Olha aí o Adelmário Coelho fazendo um agradecimento especial à Prefeitura de Camaçari, que está aqui esse ano trazendo uma grande festa, o Cama Forró 2013, que amanhã também traz mais atrações. Até segunda-feira, até o dia 24, muita festa aqui em Camaçari. Mas eu quero saber do meu amigo Matheus Ramos, como está o clima aí, Matheus? Aqui no Espaço Carramachão, as quadrilhas já se apresentaram, todas elas. Eles estão agora aguardando aqui, ó, os jurados fazerem a apuração dos votos, onde daqui a pouquinho eles estarão dando a nota e anunciando os ganhadores da noite de hoje, segundo dia de festa aqui do Cama Forró. Agora vale lembrar, Paulinha, que passada essa apresentação aqui das quadrilhas, logo em seguida começa o show aqui neste coreto maravilhoso, montado especialmente para fazer as festas aqui das pessoas que estão em volta do Carramachão. Estamos aqui com os jurados, saber dele aqui. Como é que foi a apuração hoje? Foi difícil de escolher uma quadrilha ou como é que está o nível?
O nível tá muito bom, o pessoal muito competente, bem criativo, as histórias, o figurino. Vamos ver o que é que vai dar aí, né? E aí no final todo mundo vai cair no forró, com certeza, aqui é o som dos forrozeiros. Com certeza, com certeza. Você também tem que cair no forró, né? Vamos dançar sim. E é só festa aqui, afinal de contas, estamos no maior São João do planeta, que é o São João de Camaçaria. Com você, Ana Paula. Valeu, Matheus Ramos. Matheus que é craque em dançar quadrilha, ele que dançava bastante. Eu tenho certeza que deve estar morrendo de vontade de relembrar os grandes tempos, né, Matheus? Aliás, os velhos tempos da quadrilha. Mas agora eu vou voltar para São Francisco do Conde, porque o Gabriel Rodrigues tem novidade por aí, Gabriel. É isso mesmo, viu, Aninha? Olha só, São Francisco do Conde é uma cidade com apenas 33 mil habitantes, que fica a cerca de 70 quilômetros de Salvador, mas ainda guarda aqueles carinhos, aqueles cuidados de uma cidade do interior, e por isso muita gente resolveu passar o São João aqui, viu? Cerca de 360 mil pessoas são esperadas por aqui até o final dos festejos juninos. Agora uma dica, aqui ainda vai vir pra cá, tá? Evite a BR-324, porque existe aí uma grande cratera por lá. Duas alternativas para chegar até aqui em São Francisco do Conde são a BA 026 e a 522. Agora, vamos com festa então, para deixar um pouquinho de água na boca para quem está em casa. Vamos de Nara Costa com a voz romântica da Bahia. Aí eu choro, hein? Tu sabes, não existe, sou cabra da peixe, posso ouvir azul. Apesar de colher as batatas da terra, por essa mulher eu vou até pra guerra. Alô, São Francisco, solta a voz aí! É amor. Ai, é amor. Ai, é amor. É amor demais aqui em São Francisco do Conde. Agora me conta, Aninha, clima de paixão aí em Camaçari também? Paixão, Nara Costa também está num clima de romance total aí em São Francisco do Conde. Agora, Adelmário Coelho faz uma homenagem especial ao maracatu e a gente vai acompanhar agora no palco a atração principal, a terceira atração de hoje aqui do Cama Forró 2013.